E galera, beleza? Ko aqui pra mais um vídeo. Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para jogar um minigame incrível, aonde precisamos nos defender de alienígenas. Minha nossa senhora, será que vai dar certo esse negócio? Gente, aparece que o primeiro round aqui é de zumbis, né? Porque alienígenas criaram zumbis pra nos atacarem, depois eles vêm. Então, ó, se liga só que já tem umas criaturas aqui. Pode matar o meu? Você percebeu que o zumbi veio com arco? Gente, isso é muito estranho. Olha só, Lionel Messi. Eu veio com machado. Lionel Messi. Eita, pera aí, gente, que você... Ai, vai me matar! Ô, Luiz, vocês não fecham, não, é? É, idiota! Eu não sei fechar, não, eu não sou novo isso aqui. É só apertar shift, menino. Oxe, que lerdeza. Tá, beleza, beleza. Já estamos no round 2, galera. Vamos tentar sobreviver. Tá, cada um precisa cuidar de uma portinha. O Luizão tá cuidando ali, eu vou cuidar dessa daqui, fechou? Então assim a gente vai cuidando e liberando novos espaços, tá, galera? Aqui são aliens, tá? Tá falando que é zombie. Isso aqui, isso aqui é muito bom. Tem como atirar no Noah? Oh. Luiz, pra você que não sabe quem está aqui, você é meio burro, né? É hit kill. Ele sabe, menino. Ó, atrás de vocês aí, atrás de vocês, galera! Ah, mas aí é osso, galerinha. Me ajudem a te ajudarem. Oxe, isso aqui parece mais fácil que o outro. É, a gente tá no round 3, tá tudo muito simples. Ó, oh, parece que Kony está com bastante dinheiro, né, Kony? Já abre ali a primeira porta pra nós. Ah, a gente tá no eu partido, não, eu não tenho dinheiro pra vocês. Ah, então você... que é a primeira porta, Ko? Mano, isso aqui é muito ruim, velho. Aí, ó, máximo... Onde é? Onde é, Ko? Então, deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver... Eita! Tem algum lugar pra abrir, gente. Tem que procurar. Cadê a metralhadora? Esse aqui a gente não manja, galera. Esse é o problema. Deixa eu ver... Vamos aqui. Será que... Aqui é uma passagem, gente. Aqui é uma passagem. Nossa, só é que mil, precisa de 1.500, né? Mano. É muito. Eu tô com 1.000 já, falta 500. Então tá, nossa. Espera aí, juntar. E aí você já abre ali a primeira passagem. Então deixa ele matar, né? Mata aí, mano. Mano, esse aqui parece aquele ET do Toy Story, não parece? É do Toy Story? Parece mesmo. Massa, massa, massa. Então se defende aí, mano. Eu acho que vai... Ó o disco voltou aqui em cima, cuzão! Ei, cuzão não. Galera, esquece que eu falei Family Friendly. Eu não falei isso, tá? Eu escutei muito bem o que você falou, mozão. Você fica aqui. É, mozão. Eu falei mozão, gente. Meus amigos. Enfim, tava falando pra mim, então, né? Eu chamo meus amigos e meu irmão de mozão. Qual é o problema? Vou atrás de mozão. Pera aí, menino. Tá vendo? A galera desconcentra. A gente não pode falar mozão, que a galera já fica impactada já, tá vendo? Gente, falta 10. Só falta 10. Pronto, já foi, na verdade. Então vai, nozinho ali, ó. Bem aqui, ó. Desse lado aqui. Você precisa abrir. Abri. Ah, onde você abriu? Nossa, o final de cruz credo era do outro lado. Abri desse lado. Ó, tem um baú aqui pra abrir, ó. Lucky Chest. É com 1.000, pessoal. Eita, eles têm filhos. Vai, mata ele, Kugo. Está aqui, está aqui. Ô, contei um. Tem o que? Você mata e dropa o filho dele. É mesmo? É. É Hugo. Do pai, ó. Ô, Hugo. Abre outra porta depois, fi. É, o Hugo dinheiro, pode abrir outra porta. Eu tô com 900 e pouco. Você gastou com quem, filho? Ele comprou o rifle, olha que safado. Ô, Hugo, você é muito safado, né? Não, hoje ninguém disse que eu não podia comprar. Ué. É, bem espertinho, você onde que compra? Calma aí. Não, gente, é porque assim, querendo errado, ou não, a gente precisa melhorar nossas armas, galera. É, vamos melhorar antes de abrir os outros, pelo amor de Deus. Vamos melhorar aqui, porque essa arma é muito ruim, velho. Cadê? Onde é que melhora, galera? Eu não sei. Aqui, menino, aqui na minha frente. Você escolhe. Aqui, ó, tem esse aqui também. Aqui atrás, ó. Galera, tem um alienígena, tipo, meu Deus, fácil. Meu Deus. Aqui, onde que eu tô? Chega aí, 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 aí, matei. Tá, só que eu queria outra arma. Eu queria, tipo, a metralhadorazinha lá boladona, galera. Eu queria... Aí, ó, é aqui, ó. É aqui, Ko, é o rifle. Ah, porque ninguém falou que tinha. Eu avisei, vocês não prestam atenção. Não, você não falou nada, não. Eu falei aqui do meu lado. Ó, a armadura aqui, ó, comprei. Tá, galera, tem bicho menos. Ó, isso aqui é um pique? Que isso? Olha a próxima porta, que eu já esse Carpenter é o quê? Alguém sabe me dizer? O Luizão pegou a armadura de gold. De gold do nada. É, o Luizão, ele não tá pensando em conjunto. Luizão, eu estou com 1.000 e pouco, eu vou abrir a próxima porta. Ah, tá. Cuidado, então, não, cuidado! Mas galera, tem um monte, meus queridos, tem um monte! Eu vou matar tudo aqui. Se existisse alienígena, eles atacassem a Terra, eu só queria escutar aquela música. Que música? Aquela do Velas Furiosos. Ah. I'll see you again! Eu só ia aceitar, meu filho. Eu só ia aceitar.
Me aceitaram, viu? Ia tentar me sobreviver e tentar matar os alienígenas que querem nos aí matar. Aí depois... Ah! Gente, eu preciso de 1.500 aqui, mano. Putz, grilo. 1.500, tá, gente, deixa eu tentar juntar pelo menos. É, eu tô com dinheiro. Ali, Cone, aqui, ó. Eita! Tem um alienígena chegar com cara de bravo aqui. Eita. Pega isso aqui, pega isso aqui, pega aí, pega aí. Vai. Aqui, Cone, aqui. Tô indo. Rápido. Tem que abrir essa outra porta, vocês estão focando em tudo pra rir. Peraí, o Cone abriu aqui, calma. Eu abri ela, ó. Gastei todo o meu dinheiro por ó, vocês. Ó, Ultimate Shine aqui, ó. 1.500, galera. Será que você vai ser o Luiz. Vai. Mas isso é só colocar, pra... Peraí. É, se isso for só pra pessoa agora, não compensa, galera. Não, é só pra uma pessoa. É só pra uma pessoa. Então não. Tá. Sabe o que a gente precisa? É vida extra. A gente tem que procurar onde tem vida extra. Eu acho que vai ser tem que abrir aqui, ó. É o Colt. Dá pra você abrir, se você quiser. Aonde? Aqui do meu lado. Tá, então vamos abrir aqui pra... Aí não, menino, aí não. Ah, aqui! 1.500. Aí, Maxi Armo! Pega. Boa, munição máxima. Tá, mano, aí, pior que a gente tá abrindo tudo quanto é canto. Vai ser complicado depois, tá? Não, a gente precisa da regeneração, se a gente não tiver, ferrou. Eu preciso de ajuda aqui. Calma, Luizão. Tô aqui. Eita, aí, tem que fechar. Tem que fechar. Tô fechando aqui tudo, mano. Porque se deixar aberto aí, facilita pros bichos sair. Aí, junto um enxame de alienígena, a gente. Não mata o último. Não mata. Vamos ver onde que tá o negócio. Armadura aqui, ó. 2.000. Não, cara, cadê a gente? Não tem regeneração, não é possível. Eu acho que aqui é diferente. Eu vou abrir, galera. Calma lá. Abre onde? O bicho indo atrás do Cone, Não! Ah, é o último, tá quase que eu matei. O que é refill armor? Ele ia me julgando, né? Refill armor, eu acho que é tipo... Refill, é o... Meu Deus, como é que eu vou explicar o que é refill pro Noah? Refill é tipo a mais que você tem. Arma a mais. Nesse aqui eu fico perdido. Não, é pra regenerar, se tiver quebrado a armadura, pô. E essa aqui, ó, é pra ativar essa máquina aqui? Ultimate Moonshine, eu não sei o que significa. Não, isso é individual, isso aí. É o que estão dizendo. Será mesmo que é individual? Eu tô achando que é alguma coisa. Eu vou ativar, boa, galera. Eu vou apertar. Ativa então, vai. Apertei. E aí? Fez nada. Mano, tem que apertar aqui, você sabe. Tem que apertar aqui, ó. Nossa, ela melhora a arma. Individual. Não gostei. Luizão gastou o dinheiro que ele tinha, que não ajudou em nada aqui, né? E foi só pra ele. Eu avisei. Chega. Agora vem o boss, galera. Eita, olha ali, ó. Eita, meu irmão. Tá vendo o negócio? Que sinal é esse, gente? Agora revelou. Ai, ó. Galera, que é isso, meu irmão? Ele tá espaçonave. Olha, é verdade, que louco. Que isso, louco, meu irmão. Curti demais, mano. Ih, agora tem slime. Eita, nossa! Tá, usa shotgun, qualquer coisa. Acho que tem shotgun. Tem. É só um tiro, filho. É na cabeça. Não é muito assim, não é só um tiro, não. A minha. O slime, deixa ele crescer. Ô, Luiz, me ajuda, Luiz. Calma. Vai dar essa armadura de bosta aí, homem de ferro. Calma. Homem de ouro ele é, menino. Ele é homem de ouro. Oxe, não teve boss, galera. É que é diferente, mano. É diferente, mano. Mano, eu tô achando que vai dar BOzão pra nós, hein? Eu também tô achando. O negócio é complicado. Ô, mas muito louco descer os bichos lá de cima, mano. Ali é tipo. Já tá esse, tá? Só pra te avisar. Ô, o bicho já tá rápido, mano. Os bichos parecem que ficam mais rápidos, você percebeu nós, hein? Alienígenas. Ó, tem um novo aqui, galera. Onde que compra de gold, ô Luiz? Armadura? Não, armadura ali, tudo ali, ó. Isso aqui, aproveita. Tem que aproveitar, galera. E aí, tem alguma outra porta pra abrir? Senão eu vou gastar meu dinheiro. Calma aí, deve ter sim, calma lá. Mas vamos fazer assim, Cone. Melhora a sua arma, a gente agora precisa começar a melhorar a arma. Quem já abriu porta, vai lá e melhora a arma. Só o Luizão, que ainda não abriu alguma porta aí pra nós. Então o Luizão precisa ver aí um lugar pra abrir porta pra nós. Em qual lugar que eu posso abrir? Não sei, tem que ver. Tem que procurar. A gente não manja no outro mapa do Zumbi, a gente manja demais. Pega armadura pra você pra depois pegar de gold. Poxa, tem um bônus aqui, ó. Cadê? Onde eu pego a armadura? Só ali na frente que o Luz tá. Onde que o Luz tá? Custa aqui, então. Luz vai morrer. Tem um zolhão gigante. Um zolhão? Como assim? Eita, é verdade. Onde que é? Eita, verdade. As crianças alienígenas.
Esse zumbi aqui é morri. Nossa, cadê? Cadê o Lu? Revive. Corre, galera. Ajuda o Cone. Ai, eu tô sem armadura até agora e ninguém me fala, né? Aqui, menina, aqui atrás. Só comprar aqui. Ai, galera, matei sem querer. Corre. Melhora aí. Melhor aí, mano. Melhor aí, mano. Minha nossa senhora, o negócio vai complicar agora. A gente já tá no round 13, meus queridos. Ó, tá bem. A gente nem sabe se tem boss, velho. Ô, Max e Armor. Ó lá. Nossa, tem um explosivo. Tem um explosivo, galera. Tem um palhaço aqui, gente. Que veio, mano. Tem um palhaço, literalmente, mano. É, dobro de dinheiro. Dobro. Ai, caramba, mano. Tá explodindo tudo. Tá atacando. O palhaço explode, Cole. É, eu acho que o palhaço é tipo um troll, tá ligado? Rapaz do céu, mata o palhaço então. Nossa, ele explodiu do meu lado, explodiu na minha cara, meu irmão. Poxa, ai, tá atacando atrás, nas costas. Cone, compra a armadura, menino, rápido. Morri. Compra logo. Ah, espera, deixa eu ir ver. Nossa, o palhaço não é que ele explode, é que ele tá com uma parada explosiva, galera. O palhaço é pilantrão, mano. Calma, não matei ainda não, mata ainda não. Ah, matei sem querer, galera. Galera, aqui o gatilho três vezes. Tem isso daqui, querer. Ó, Vendigma Shine. A gente pode vender essa arma, parece. Eu não sei o que é isso. Cadê? É mesmo? Vou vender. Mas vender não é céu? Não sei. É mesmo, vender. Isso aqui, vai, só vai. Opa! Assim que é bom. E não tá acertando nada, velho. Que é isso? Eu também não tô, não. Que estranho. Tá roubando, é, vocês jogo? Vocês não estão acertando. Tô levando todo mundo. Quem te perguntou? Ah, tá. Nossa, vira um monte, galera. Cuidado. Gente, aqui no meio não é lugar bom pra ficar, meus filhos. Não, não é bom, não. É melhor ficar no canto e sair atirando. É muito, galera. Tô indo, ai! Nossa, deu uma bebezinha atrás de mim. Tô atirando, meus queridos. Mano, na hora que eu olhei pra trás, eu não vi aquele enxame. Ai, mano, já matou. Eu, Luiz, gaste dinheiro aí com alguma coisa, pelo amor de Deus. Vou melhorar minha arma aqui, que eu não sou otário. Tá, me surpreenda. Eu tô com bastante ainda. Caraca, eu consegui muito dinheiro, mano. Com esse. Vem alguma coisa pra mim. Tá, melhorei. Meu Deus, tem slime, ninguém. Tem slime, minha nossa senhora, mano, que é isso? Mata os slime, elas vão querer ser dono, não mata. Mano, vou morrer, galera. Galera, ferrou. Cadê você? Vem até nós. Eu já salvei ele, meu filho. Peguei ele, Cone. Tô com pouquíssima vida. Sai, demônio! Eu tô tentando atirar nele também. Nossa, aqui é forte, hein? O pequenininho é chato, velho. É, o pequenininho parece que você não acerta nunca, meu irmão. Nossa, ele nasce do nada da mãe. Pega slime. Tá vindo atrás de mim. Não! Matei! Mano, que é isso? Que terror! Calma, comprei. Ajuda o Coco, vai morrer! Tô de boa, tô aqui, rapaz. Que calmo. Ah, você não é nada. Double gold. Galera, é quando acaba os bichos. Round 16, fecha a bexiga das portas, velho. Minha nossa senhora. Ai, eu acho que a gente não passa do 20. Menino. Ai, tá caindo, tô indo. Vai comprar outra armadura, pelo amor de Deus! Deixa eu ir lá comprar, calma lá, menino. Quanto é que é a outra armadura, pelo amor de Deus? Mil. É 2 mil a grandona, de ferro. Ferrou. Tem um olho me seguindo. Sai! Tem muito bicho agora. Sai, desgrila, não é possível. Ai, vai morrer! Não acredito, não. A minha nossa senhora ferrou. Mano, Mano, alguém me revive. Tô indo, Luan. 15 segundos, vai, manda aqui! Que é o tapete, Luiz? Gente, os bichos atrás de mim aqui! Vai, atira! Vai! Boa! Calma! Ai, no sufoco, mas tamo conseguindo. Aqui, ó. Caraca, velho. Perrengue grande esse daqui, hein? Pelo amor de Deus. Bexiga, Deus me livre, gente. Eu ainda tenho uma coisa. Quero saber o que é isso, ó. Lucky Chest. Ai! Compra, menino! Peguei o Lucky Chest aqui, outro que vai. Ah, não, pra mim veio um negócio também, Cô. Vi um rifle Rainbow, só que eu não consegui pegar. Isso aqui! Abate o sânio! Como é que eu pego isso aqui, gente? Ô, só as costas! Eu tô sem bala! Senhora, mano, nossa, tem um carimbado. Bom, cara, gente, é 400. Comprei. Ai, morri, galera. Caí. Não, alguém me ajuda.
Pera, cadê? Mano, veio uma coisa muito merda pra mim, eu gastei 1000. Nossa, arma aqui, ó. Eu gastei 1000 e veio uma coisa muito merda, de verdade. Cadê o couro? Salvaram já? 2000 é a armadura de ferro, tá? Eu vou comprar o baú da sorte. Aonde? É aí, meu filho. 2000 aqui, ó. Armadura de ferro, mas pra você não parece que você não comprou de gold. Minha nossa senhora, o negócio vai ser complicado agora, meus queridos. Vai, já estamos no round 18, mano. Meu Deus, como é que vai ser isso? Tem o Gash agora! Eu ganhei o Reaper Queen, ó. Com, olha pra cima! Olha o Gash! Atira no Gash! Como matei! Gente do céu! Ai, tem um! Não. O meio é o pior lugar! Galera, eu tô cercado! Ai, não! Vou morrer! Eu vou morrer também! Morre, galera, morre! Não. Mano, o que é isso, mano? Agora foi impossível! Mano, É muito! Cadê o deixa comigo! Gente, volta um pouquinho pra ele sobreviver. Ai, que raiva, mano. Ah, mano. Não apanho de base, vai. E apanho de base aqui também. Não. Não é possível, mano. É difícil. Vou não. Mano. Vai, Cone. Ah, eu morri, galera. Eu morri também. Aqui, Cone, tá sapete. Me revive. Vai. Cadê o povo? Calma. Morri, galera. Não, a gente tem que acabar esse áudio. Meu Deus, o que é isso? Vou matar o Gash, mata o Gash. Eu sou melhor do jogo. Matei um. Mata o Gash. Foca o Gash. Nossa, meu irmão, se liga. Matei. Nossa, eu tô matando todos os Gash. Matei dois. Matei outro. Calma. Não mata. Aí, boa. Voltei. É muito bom. Melhor o rifle, galera. Vale a pena. É o rifle ultimate. Meu Deus do céu. Ultimate. Que cara, isso, dá pra melhorar mais de uma vez? Dá. Eu tô com dois. Double gold, vai, aproveita. Opa. Oxe, um povo! Tem um povo, nem coisa. Tem povo ali, ninja. Tem lua. Eu vou focar os Gash, rapaziada. Vocês focam outras coisas. Eu tô focando os bichos. Socorro! Eu tô acertando os bichos aqui, mano. Mas o negócio tá complicadinho aqui. Não queria falar nada. Volta, com! Ali, acerta a lua. Ó, o Loto, do teu lado, o Loto não tá vendo. Tá focando o Gash, eu tô falando, porque o Gash tá muito chato. Calma. Ai, seus bebês demoníacos. Ai, quem bateu? Foi o Gash. Aí, boa. Round 20, mano. Nossa. Será que vai ter um boss, galera? Aqui parece que não tem boss, não tô entendendo. Eu acho que é sempre no... O quê? É pior que boss esse tanto de bicho que vem. Acho que vai ser no round 25. Mano, eu vou tentar... É 1500. Shotgun Ultimate. Quero ver se... Nossa. Não, meu tá também. Toma. É só dar. O palhaço. Cuidado, o palhaço lançou as paradas aqui, explode. Ó, o zumbi gigante. Aproveita, galera. Aí, boa. Aproveita, sai atirando que nem louco. Só aproveita. Ai! Oh, eu morri como? Eu morri na cabeçada do zumbi, galera! Alguém! Tô indo. Luz, calma. Tô tentando. Aí, vai. Ai, preciso de bala! Me ajuda, tô morrendo. Calma, vou dar reforço. Palhaço desgraçado com essa bombinha. Mano, esse palhaço é miserável, viu? Minha nossa senhora, que bichão. Mano, não tem vida extra, eu acho isso muito injusto. Deixa eu melhorar minha shotgun, então, galera. Já que é pra melhorar. Vida extra, eu acho que tem que vir no baú. Tem que comprar ali. É 1000. O que, menino? O Gash. Tô atirando no Gash. Matei um. Tô matando outro. Matei outro. Agora tem que matar os olhos. Vou morrer pros olhos. Ah, morri. Mano, é muito. Pera aí. Cone tá com 3 mil, velho. Vai, Luizão, já levantei o C. Vai, Luizão. Eu tô indo. Ai, vou cair. Ah, tô sem munição. Agora tem muito. É muito, agora é muito. Ai. Mano, tem seus guests. Comprei. Mano, o que esses olhos tá fazendo atrás de mim, velho? Deitei, hein. Deitou não. Vou deitar os olhos. Eu tenho que comprar munição lá, mano. Mano, quem tem? Cadê o carro? Mata os Gash, gente. Mata no Gash. Deita. Nossa, eles estão explodindo tudo em mim, fiz da mãe. Tá atacando todo mundo em alguém, velho. Nossa. Minha arma não carrega, galera. Tá merda. Como é que carrega? Aê! Porra. 22. Galera, como é que carrega aqui? Eu preciso carregar minha arma. Gente, ó, 5 é ali, mil ó. É... Nossa, 5 mil? Nossa, é muito legal. Aí, melhorei minha espada. 5 mil a botinha de diamante. Aí, galera, começou. Vamos ficar junto? Cadê vocês? Vamos ficar junto. Vamos pra lá com ele.
Ah, é? Toma shotgun, toma shotgun. Com isso meu aqui, eu vou pegar isso aqui. Eu tô tentando, mas não vem pra mim. Oh, o zumbizão chegou lá. Morri. Não, galera! Morri. Ô, Cori, você não veio ajudar a gente? Onde o zumbizão apareceu do nada e eu morri, galera? Foi zumbizão, tem dois. Ah, galera, eu achei até mudando um pouco, né? Um pouquinho mais interessante esse aqui, que é o bem mais difícil. É, esse aqui é mais bala o negócio, hein? Muito louco. Olha, é muito louco. Na hora, curti, gostei. Tô pensando também de fazer uma série aí de Alien. Quem sabe a gente pode fazer, meus queridos? Comenta aí embaixo que o negócio vai ser muito insano, tá bom? Mas é isso, galera. Queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade de coração que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, mano. É extremamente importante e ajuda demais. Fechou? Vou voltar pra Tuba. Valeu, valeu. E eu fui!